biólogo e ecologista Michael Hansen é cientista da Consumers Union, a maior organização de consumidores do mundo. Andréia Salazar é consultora jurídica do IDEC, o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, responsável pela vinda do especialista em segurança alimentar a São Paulo para discutir transgênicos. Ele chamou a atenção do IDEC pela participação no documentário O Mundo Segundo a Monsanto, para contar a história da companhia norte-americana criada em 1901, a jornalista francesa Marie-Monique Robin ouviu pesquisadores, políticos e vítimas de produtos químicos fabricados pela líder mundial em sementes e plantações transgênicas, que nasceu como indústria química. A multinacional não se manifesta. Michael Hansen é uma referência mundial em termos de organismos geneticamente modificados e rotulagem de transgênicos. Ele estuda esse assunto e os impactos dos transgênicos na saúde há mais de 15 anos. Hansen veio para dizer aos brasileiros que a engenharia genética pode resultar em produtos que fazem mal à saúde. Além disso, existem brigas no mundo todo sobre a propriedade de sementes geneticamente modificadas, diz ele. E quanto ao meio ambiente, as colheitas de transgênicos aumentam o uso de pesticidas ao invés de diminuí-lo, ao contrário do que as pessoas pensam. No documentário da jornalista francesa, se vê como a soja transgênica é produzida. Uma proteína que torna a planta tradicional resistente aos herbicidas é inserida nos genes dela. Quando eles são aplicados, acabam com as ervas daninhas, sem prejudicar a colheita. A fabricante, tanto das sementes quanto dos produtos químicos, prometia vantagens ambientais pela redução do uso de pesticidas. Hansen complementa: a soja fica cada vez mais resistente ao glifosato contido no herbicida, o que obriga o uso de maior quantidade ou a substituição pelo chamado 2FD. Essas substâncias são potencialmente cancerígenas e podem afetar a reprodução humana. No Brasil, existem plantações transgênicas de soja e de milho, grãos que entram na composição de vários alimentos industrializados. Isso é bastante sério, por quê? Porque nós não conhecemos os impactos desses alimentos para a saúde. Existe uma regra prevendo o monitoramento desses alimentos após sua introdução no mercado de consumo, mas a CTNBio está prestes a cancelar essa regra, a revogar essa regra. Então, esse é um momento bastante delicado, nós temos que ficar atentos e fazer todo o possível para evitar que esse monitoramento pós-mercado caia. O IDEC acompanha o assunto há mais de 10 anos. Moveu a primeira ação judicial para exigir avaliação de riscos à saúde e estudo de impacto ambiental, além do direito do consumidor à informação. Informação é um grande problema, comenta Hansen. Ele afirma que a multinacional que controla o mercado se recusa a colaborar com as pesquisas. O Brasil está entre os maiores produtores de transgênicos do mundo. A lei obriga a rotulagem dos grãos, o que não ocorre em território norte-americano. O representante da Consumers Union diz que o nosso papel é fundamental. Cabe ao consumidor decidir o que comprar, sinalizando suas escolhas ao mercado. E quanto à produção? Acredito que a resposta para todas essas questões sociais, ambientais e de saúde é a agricultura familiar, local, sustentável, feita em pequenas propriedades.